Bom, a minha palestra hoje vai ser sobre as perspectivas apontadas pelo projeto Desafio para pesquisas futuras e discutir também como os dois modelos que a gente estudou, modelos de gestão comunitária e modelos de gestão de saneamento formais, né, como é que eles se combinam numa coprodução dos serviços, quais são as perspectivas dessa coprodução de serviços. Bom, boa tarde a todos, né? Na realidade, eu vou tentar responder um pouco o trabalho que foi feito pela equipe do Rio de Janeiro, que é o estudo de caso da região da Baixada Fluminense com foco em queimados, né? Foi apresentado, muito bem apresentado ontem pela CIA, que é pesquisadora, né, do projeto e do meu grupo de pesquisa. E a ideia hoje é tentar responder. Fazer o dever de casa que foi encomendado, né, pelo Esteban, para não entrar tanto nos estudos de caso, mas tentar responder uma pergunta que ele continuou para a gente, colocou para a gente, né, dessa mesa, que está formulada nesses termos. O desafio continua, prioridades e alternativas para aprofundar o processo de democratização na atenção às comunidades vulneráveis, né? Então, na realidade, quer dizer, a partir do estudo de caso que a gente fez em Queimados e a partir da realidade que a gente vem trabalhando nas discussões das políticas públicas de saneamento na região metropolitana do Rio de Janeiro, né, que isso permite, da leitura dos estudos de caso, um pouco do que foi apresentado aqui, permite a gente trazer algumas reflexões, né, para pensar essa questão que foi colocada pelo Esteban, né, sabendo que são reflexões, que são caminhos para pensar, né, e que a gente não tem aqui nenhuma resposta definitiva. Então, o desdobramento da pergunta do Esteban, que ele colocou para a gente, né, é que políticas devem ser abandonadas ou substituídas, né, a partir. Será que esse nosso estudo do projeto Desafio, a partir dessas experiências empíricas, né, ele dá para a gente alguns elementos para responder essa questão, ou a gente está numa ambição muito grande, né, de tentar responder uma questão de o que que a gente abandona e o que que a gente substitui, ou nem abandona nem substitui, mas reinventa, né, e reforma, tem vários caminhos de pensar as coisas, né? Então, mas essa foi uma questão que foi colocada para a gente, né? E esse trabalho, né, ele partiu muito da ideia de inovações sociotécnicas, né? Mas a gente tentou discutir um pouco no âmbito do grupo do Rio de Janeiro, né, o que que a gente poderia chamar efetivamente de inovação, né? E a partir dessa ideia de uma discussão da gente saber se isso é uma inovação, não é uma inovação, e toda uma discussão nesse caminho de conceituar, de definir inovações, né, a gente partiu para uma outra perspectiva de discussão interna do grupo, né, isso não é no âmbito do projeto do Desafio, mas foi uma discussão interna do nosso grupo, né, de alternativas, né, qualificá-las como inovadoras ou não, a gente ainda tem dúvidas sobre isso, mas de alternativas que seriam alternativas de modo de gestão, né, modelo de gestão. E a gente está face a duas alternativas de modelo de gestão, né? Um modelo de gestão que teria um foco muito grande na lógica comunitária, né? E a gente pode olhar, por exemplo, os casos da Colômbia a partir dessa lógica comunitária, né? E modelos de gestão que estão muito mais ligados a uma lógica de gestão pública formal, né? Então, como é que esses dois modelos, né, se combinam, dialogam, né, ou não, né? Por outro lado, a gente também entrou numa outra discussão que eu acho que esse projeto traz para a gente, e o que queria reforçar aqui é que o projeto Desafio, para o meu grupo de pesquisa, foi muito importante porque ele trouxe questões e ele alimentou uma série de reflexões do grupo. Então, eu acho que o que a gente está trazendo um pouco aqui essas questões, essas reflexões, sem ter efetivamente nenhuma certeza ou resposta objetiva para o que o Esteban está colocando, né? Uma outra questão que o projeto suscitou para a gente, né, é sobre o que a gente está chamando de sistemas sociotécnicos, né? Se a gente deveria
trabalhar mais com tecnologias tradicionais, né? Tradicionais aqui não é tradicionais de grupos tradicionais, né? Mas tradicionais nos modelos que a gente conhece, sistemas tradicionais de abastecimento de água, redes de abastecimento, macro sistemas metropolitanos e tal, que é um pouco o nosso foco de análise, porque, ao contrário do debate da mesa anterior, que tinha muito focado na discussão do saneamento rural, o debate que está dentro do meu grupo de pesquisa, que faz parte de uma rede maior que se chama Observatório das Metrópoles, é sobre a discussão do urbano e do periurbano e do saneamento metropolitano. Né? Então, a partir daí, o meu olhar, né, a minha lente para olhar essa questão é a partir da questão urbana e periurbana. Né? É essa a nossa discussão. Né? Então, para esses sistemas urbanos e periurbanos, né, quais seriam as tecnologias tradicionais? São melhores ou a gente poderia pensar em outras alternativas tecnológicas, né, outros modelos sociotécnicos? Né? Qual o real potencial de inovação dos sistemas sociotécnicos? Onde se combinam, né, dois tipos de estrutura, formais e informais? Né? A gente tem, no caso da nossa região metropolitana do Rio de Janeiro, né, um mesmo não reconhecido oficialmente, né, pelos gestores públicos, a gente tem dois sistemas paralelos, claros. Né? Um sistema que é o sistema oficial da Companhia de Saneamento, da SEDAI, né, e um outro sistema que é um misto de várias coisas. Em Queimados, você tem a importância das minas de água para o abastecimento da população. Mas se você for, tem vários companheiros aqui de Duque de Caxias, se você for para Duque de Caxias, a outra alternativa são os poços. Né? Várias áreas de Duque de Caxias, você não tem rede de abastecimento de água, as pessoas recorrem a poços superficiais. Né? Então, a gente tem dois sistemas. Né? Os poços são individuais, são feitos pelas pessoas, né? Com custo, a gente tem um custo mais ou menos que não é barato, né, para fazer um poço, quando você contrata a empresa para fazer um poço, né, mais ou menos aqui no Rio está entre 800 e 1.000 reais, ou seja, nem é todo mundo que pode fazer um poço com a melhor qualidade, portanto, tem uma discussão nesse sentido. Né? Então, a gente parte de uma hipótese, né, que existe um modelo nas regiões metropolitanas de que a gente vai chamar de coprodução de serviços. Né? Tanto os serviços no modelo formal das estruturas, dos sistemas em redes, etc., e outros sistemas que correm paralelos a esses, que são alternativas informais, que podem ou não ter o seu valor, né? Mas que são fundamentais para garantir o direito à água, ou seja, a água para as pessoas. Sem essas alternativas informais, as pessoas não teriam água. Né? Então, é importante olhar para elas também, reconhecer a sua importância. Então, a partir daí, né, eu resolvi, o Esteban também pediu, faltando fazer o dever de casa, para a gente olhar um pouco referências internacionais e pensar algumas questões. Né? E tem um texto que é interessante, que é um texto da Karen Baker, que ela faz uma discussão um pouco da alternativa comunitária de gestão da água, né, um texto que foi publicado numa revista chamada Water Alternatives, que ela faz um texto de 2008, onde ela faz uma discussão de como é que esses modelos comunitários ou alternativos seriam alternativas para uma discussão sobre privatização de serviços. É esse o foco dela. Né? Mas, a partir desse foco, ela traz uma discussão, faz uma revisão de literatura bastante ampla, né? Onde traz uma discussão das vantagens da gestão comunitária, né? E dos limites da gestão comunitária. Né? E essas vantagens podem ser olhadas para pensar o uso desses sistemas, né, em contextos periurbanos, em regiões metropolitanas. Né. Então, as vantagens que ela chama atenção, primeiramente, aí remete para discussões até fora do urbano, né, para a discussão que o Helder trouxe aqui, né, possibilidade de tarifas mais baixas que não visam o lucro, ou seja, que visam apenas a sustentabilidade dos sistemas. Né? E a gente sabe que hoje em dia, né, cada vez mais, as empresas prestadoras de serviços, elas têm outro compromisso, né, com a tarifa, ela não é apenas para fazer a manutenção dos sistemas e garantir que aquele sistema esteja funcionando novamente no dia seguinte. Né? As tarifas envolvem uma série de coisas. Né? Para algumas empresas públicas que abriram seu capital
Elas servem para pagar dividendos aos seus acionistas. Para outras empresas, como a nossa SEDAI, que não abriu capital, elas servem também para fazer um certo caixa para o governo em determinadas campanhas políticas. Então, nem sempre o que é arrecadado com tarifa vai necessariamente para ser aplicado na gestão do serviço. Então, talvez esses modelos, nesse sentido, tenham essa perspectiva, né? A propriedade coletiva das infraestruturas, uma adaptação maior às condições locais, né? A incorporação do saber fazer local, né? A possibilidade de empoderamento dos atores locais, né? E uma maior legitimidade dos objetivos de gestão, né? Que passam a ser construídos coletivamente, né? Ou seja, a escala desses modelos comunitários permite essa construção coletiva, né? A Karen Baker também chama a atenção de alguns limites, né, a partir dessa análise de literatura, né, desses sistemas, né. Então, focos em objetivos locais e fraca possibilidade de pensar uma sustentabilidade em macro escala, né, e no longo prazo. Ou seja, muitas vezes os sistemas locais eles não operam na lógica de bacia hidrográfica, eles não veem fora do seu território, né? E pensar numa lógica de bacia é fundamental para pensar sistemas de gestão de saneamento e gestão da água, né? Então, essa é a questão. Os custos do trabalho voluntário, né? Muitas vezes, e eu acho que a Suiá comentou isso na outra, usando a referência da Anaya Roy, que é a nossa indiana, né? Ou seja, muitas vezes esses modelos comunitários são vistos como valorosos, né? Mas, na realidade, eles passam por uma exploração muito grande do trabalho. Eles demandam um trabalho de fim de semana, mutirão comunitário, etc. Então, em que medida, né, você tem esse trabalho voluntário, não remunerado, ele tem um custo importante, né? Uma ênfase no consenso, né, e essa ênfase no consenso que é construída nessa esfera local, de debate local, segundo a discussão do texto, né, ela poderia levar a soluções mais viáveis politicamente, mas não necessariamente as melhores. Ou seja, são aquelas soluções que conseguiram dar uma resposta para aquele debate político naquele momento. Mas isso não quer dizer que essa solução seja a melhor solução, né? Então, essa é uma discussão que passa, né, por esses modos de gestão comunitária, né? Uma outra discussão importante, né, que eu acho que chamar a atenção, isso apareceu um pouco aqui no debate da manhã sobre CISAR, mas isso pode ser pensado também para a nossa discussão, para a discussão que me interessa mais de perto, que é do urbano e do periurbano. Esteba-se contra o meu tempo, porque eu falei que eu não ia falar, mas eu acabo falando. Então, quem advoga essa gestão comunitária? Né, o poder público, as empresas prestadoras de serviço, quando elas advogam, quando elas defendem um modelo de gestão comunitária, e quando elas pedem a formalização, né, a regularização, a legalização desses modelos, né, isso não seria uma desculpa para que a gestão pública e os prestadores de serviço passem a investir efetivamente nas áreas que são mais interessantes, né, de camadas médias e de camadas de alta renda, né? Esse modelo que os ingleses chamam de cherry picking, ou seja, que você o serviço público vai se interessar pela cereja do bolo, né, e vai deixar o resto para essas alternativas comunitárias. Né? É o bolo e deixar ligado. Oi? Não é a cereja, não, é o bolo, fica ligado. Então, mas o melhor do bolo é a cereja, né, Montenegro? Então, pelo menos para mim, que não sou muito de bolo. Então, uma cidade, isso vai resultar nessa discussão, né, resulta no que a gente chama de fragmentação urbana, ou reforçar desigualdades, né, ou seja, uma gestão comunitária para os pobres, né, e uma gestão formal, né, para as classes de média e alta renda. Né. Então, eu acho que essa é uma discussão importante, né? E que o projeto Desafio pode, a partir do que a gente trouxe aqui, trazer alguns elementos, né, para a gente debater e discutir, né? Uma outra questão que a gente traz para esse debate, né, é esse embate entre tecnologias tradicionais ou tecnologias alternativas, né? E a gente parte de um pressuposto, né, que é uma literatura de colegas meus da França, Olivier Coutard, Hans Zimmermann, que é um outro colega do Lattes, que
trabalham com essa ideia de estruturas sociotécnicas e abordagens sociotécnicas, né? Isso é importante porque existe uma, eles trabalham com o pressuposto de que existe uma impossibilidade de você separar técnica e sociedade, né? É, e por isso que a gente está usando esse conceito de sociotécnica, e por isso que também o desafio trabalha com essa ideia de inovação sociotécnica, né? Ou seja, as técnicas são formatadas pela sociedade, né, e ao mesmo tempo não formam essa sociedade, né? Ou seja, são processos que estão muito imbrincados, né? E esses sistemas, né, eles expressam, né, em cada lugar condições políticas, econômicas, sociais, culturais e geográficas que permitem, né, a instalação, a operação e o aproveitamento, né? Talvez isso seja uma pista conceitual para você pensar por que, trazendo isso para o nosso debate mais pragmático e empírico aqui, por que, que o sistema condominial dá certo em determinadas áreas urbanas de Recife, por que, que não deu certo nem na Rocinha e por que, que não deu certo em São João de Meriti, né? Então, que contextos são esses, né, que fazem com que essa estrutura sociotécnica não seja adaptada para essas questões? Né? Para o que a gente interessa para a gente, né? Sistemas sociotécnicos, né? Vocês, no modelo metropolitano, né? A gente tem no Brasil em geral, talvez esse não seja o caso dos colegas da Latinoamérica que estão aqui presentes, né? Mas tem um modelo que é um modelo de serviços metropolitanos, né? Que normalmente são macro sistemas, né? Que tem uma infraestrutura centralizada, organizada no nível metropolitano, né, produção de água centralizada. A gente comentou ontem, a Suiá comentou aqui ontem do Guandu, né, que é a maior extração de produção de água potável do mundo, está lá no Guinness, né, na maioria dos casos o único operador, né, e esses sistemas, né, muitas vezes eles foram realizados, eles responderam ao problema num determinado momento histórico, né. O caso do sistema do Rio de Janeiro, né, ele foi construído, aquele sistema que a Suiá mostrou ontem no mapa, né, é um sistema que foi, sobretudo, projetado para atender o município do Rio de Janeiro num determinado período da história da cidade, né. E, aos poucos, esse sistema que foi projetado para atender o município do Rio de Janeiro, ele começou a ser adaptado para atender o resto da região metropolitana e, sobretudo, o oeste metropolitano, que é a Baixada Fluminense, né. A questão que fica hoje, né, a partir do momento que a gente tem uma discussão aqui de como atender a periferia urbana, hoje esse atendimento passa pela ampliação do sistema Guandu, né? A gente se pergunta, né, se esse é o melhor caminho, né? Esse é o melhor caminho, é o único caminho, né? É interessante olhar que essa mega infraestrutura que foi construída, né, ela é extremamente resiliente, causa uma dependência enorme, né, dela mesma. É difícil modificá-la, né, e você não tem como sair dela, ou tem, né? E eu acho que essa é uma discussão importante para a gente pensar, né? Ou seja, como pensar esses sistemas, né? No caso da região metropolitana do Rio de Janeiro, por exemplo, o Plano Estadual de Recursos Hídricos, ele levantou várias possibilidades, né, de fontes alternativas de abastecimento, né? Em Caxias, a gente tem uma grande represa lá em cima, né? Esqueci o nome agora, se o pessoal de Caxias puder me ajudar. Xaracuruna de Xerença, Daniel, é esse mesmo. Que atende a produzir água para Petrobras, para Reduque, né? Ou seja, por que você não pode usar, repensar esse sistema de uma outra lógica, né? Então, eu acho que essas são questões para a gente trazer, né, para repensar esses modelos dominantes, né? Se essas características estão adaptadas à questão da democratização da atenção nas comunidades vulneráveis ou não, ou se essas tecnologias alternativas, né, podem ser pensadas e organizadas e como pensá-las, né? A gente está num momento aqui no Rio de Janeiro de debate sobre planos municipais de saneamento. Alguns já estão formulados e outros não, né? Esses planos foram objeto de diagnóstico, né? Eu me pergunto quantos desses diagnósticos tiveram cuidado de levantar qual é a população que usa poço como fonte de abastecimento.
E aonde isso funciona? Ou não? É, e por quê? Por quê? Porque você parte do princípio, e a empresa de consultoria que vai fazer o plano, ela já parte do princípio de que o macrosistema é o Guandu, é que é a partir dali que você vai trabalhar. Né? Então, eu acho que isso traz para a gente, para pensar algumas questões. Né? E como pensar esses sistemas integrados. Né? Tem uma discussão importante também desses sistemas alternativos, né, que é uma discussão muito do contexto europeu, né, que vem sendo debatida hoje, né, nessa difusão de tecnologias autônomas. Né. Na Europa, você tem um estudo interessante, por exemplo, de Estocolmo, né, que mostra que o periurbano de Estocolmo, né, não existe previsão para ele ser atendido pelo sistema em rede. Né. Então, a ideia é criar sistemas alternativos locais para atender áreas periurbanas cuja densidade de ocupação é menor. Né? Essas questões desses sistemas alternativos de bairros sustentáveis, né, onde você cria o seu sistema e gerencia esse seu sistema, essa discussão de sistemas descentralizados, né, uma outra discussão que acontece também no contexto europeu, né, na Bélgica, a ideia de uso de água de chuva, né, para completar o abastecimento. Né? Quem é que está fazendo cisterna para usar água de chuva? Né? E como é que esses sistemas, né, eles causam uma discussão que é muito forte hoje na Europa, né, que é a ideia da dessolidarização dos usuários. Ou seja, o sistema em rede ele funciona porque tem um conjunto de usuários conectados. Se você passa a operar nessa lógica de consumo individualizado, né, alguns usuários vão se dessolidarizar desse sistema. E no caso europeu, o que é interessante é que quem se está dessolidarizando não é o oposto daqui. Aqui quem não tem acesso é o mais pobre, que não pode pagar. No caso da Europa, quem se dessolidariza, porque as tarifas ficaram caras, é justamente quem pode pagar. Né? Quem vai fazer o seu reservatório de água de chuva, quem vai morar num bairro sustentável. Né? E aí, como é que você financia o sistema público para atender o conjunto dos usuários e, sobretudo, os de baixa renda? Né? Então, como é que você quebra, né, alguma dessas solidariedades? Né? Então, discutir esse processo de produção de serviços, né, é uma discussão importante. Tem um texto também muito interessante que saiu sobre esse conceito de coprodução de serviços, que saiu recentemente, no ano passado, na Water Alternatives, também, que é desses autores, né, um número especial sobre isso. E eles vão discutir, né, o que a gente está trazendo para aqui, são todos os possíveis conflitos, né, envolvidos nesse sistema, né, que é cada vez mais coproduzido. Né? Tanto nas áreas onde os serviços são universalizados na Europa, por causa dessas novas alternativas, entre aspas, sustentáveis, né, de solidarização, e também aqui, né, cuja a causa fundamental é outra, né, é a ausência de universalização de sistemas. Né. Então, como é que a gente opera hoje no mundo, né, nessa lógica de coprodução, e qual é o papel nessa lógica de produção do que a gente está discutindo aqui como inovações sociotécnicas? Né? Eu acho que essas são... Eu não estou aqui para responder nada, tá? Eu acho. Assim, não vi... O Estevam falou, bom, então vamos trazer questões. Né? Então, eu vim aqui para tentar trazer algumas questões, né? Mas o que sai desses estudos, né, de coprodução de serviços é que o resultado, né, é que a gente está produzindo cidadanias diferenciadas, né, na cidade. Então, essa é uma questão que é importante. Né, por último, ficou para mim, né, também questões que o Estevam tinha colocado, quais são os caminhos, né, para a gente pensar estudos, projetos, né, para pensar essa questão da democratização da atenção nas comunidades vulneráveis. Né. Então, eu resolvi pensar em dois caminhos. Né? Um caminho no campo da praxis, né, porque aqui a gente tem
grupo, né, a galera que é atrás de movimentos sociais, discute essa questão, né? Então, qual é o caminho no campo da prática política, né, é, para pensar? Né? Eu acho que o caminho é, sobretudo, a questão da democratização da gestão. Né? É participação, é controle social, né? É pensar que as decisões da política de saneamento têm que ser objeto de discussão pública. Né? Todas as decisões, né? É, tanto as decisões de projeto, de obra, né? É, como as decisões de gestão, de modelos de concessão. Né? Quer dizer, isso tudo passa por um debate público que eu acho que é importante. Né? E no campo das pesquisas, né, porque aqui a gente também está com um conjunto de investigadores, de pesquisadores, né, eu acho que a gente tem várias coisas para pensar. Né. A Norma tinha comentado aqui, feito um pouco assim, essa dicotomia entre o engenheiro e o pesquisador cientista social. Né. Eu estou mais no campo das ciências sociais, mas sou muito próxima e amiga do pensamento dos engenheiros. Né. E vejo com muita simpatia, né, os engenheiros que travam um esforço para discutir esse processo que a gente está chamando de fabricação de políticas públicas, né? Que eu acho que é uma questão importante, né, para a gente pensar, começar a pensar e a discutir debates em torno dessas questões para futuras investigações. Né? Uma questão que eu acho que é fundamental para pensar aqui é essa questão, e eu acho que o desafio traz muito isso para a gente como resposta, né, pelo menos esse caminho a gente tem, a da impossibilidade de generalizações. Né? Então, quando eu volto para a questão original, né, o que, que é para jogar fora, esqueci o nome, bom, vou voltar lá rapidinho e estou acabando. Tá? Que políticas devem ser abandonadas e substituídas? Eu acho que essa pergunta é impossível de responder. Tá? Porque, na realidade, quer dizer, cada política, né, ela vai ter uma relação muito forte com o contexto local. Né? E o seu caminho positivo ou negativo, né, vai depender justamente desse contexto local. Então, os nossos casos empíricos, né, eu acho que eles são muito ricos, né, para alimentar a discussão, né, mas tenho dificuldade de ver neles caminhos efetivos para generalizar formulações sobre políticas públicas. Né? É um pouco isso que eu queria trazer para a discussão, enfim, e fico aqui para o debate. Obrigada pela atenção. A nossa equipa de Portugal, em Coimbra, nós tivemos a função de fazer uma análise comparativa dos vários estudos de caso. Portanto, não vou falar de nenhum caso em particular. E o que nós achamos interessante trazer aqui para reflexão era como é que o desafio se enquadra nas metas globais de desenvolvimento, portanto, nas metas dos objetivos, em brasileiro são os objetivos para o milénio, e os objetivos sustentáveis, os que entrarão em vigor em 2016. Portanto, no caso dos objetivos de desenvolvimento para o milénio, que entraram em vigor em 2000 e expirarão no final deste ano de 2015, a meta, no caso de serviços de água e saneamento, era reduzir para metade até 2015, este ano, a proporção de população sem acesso sustentável à água potável e ao saneamento básico. E eu aqui chamo a atenção para a proporção, porque estamos a falar de números. Essa era uma preocupação dos Objetivos de Desenvolvimento para o Milénio, número. Portanto, algumas das conquistas, este relatório dos resultados dos Objetivos de Desenvolvimento para o Milénio é muito recente, é deste ano, 2015, e algumas das conquistas relativamente à água potável foram que entre 90 e 2015 houve um aumento da população mundial com acesso à fonte de água. Neste momento temos 91%, mas apenas 58% da população mundial tem acesso à água potável canalizada. Portanto, nem sempre é canalizada, embora ela possam ter acesso a uma fonte de água. No caso do saneamento, neste momento, e segundo o relatório, temos 2,1 bilhões de pessoas que têm acesso a um melhor saneamento. E melhor saneamento também poderá ser bastante diferente de local para local. E ainda, entre este período de 90 e 2015, verificou-se também que reduziu para metade a proporção de pessoas que praticam uma defecação a céu aberto.
Algumas limitações destes objetivos era que eles eram muito focados no desenvolvimento social e eram um pouco cegos para o impacto das políticas governamentais nos objetivos e no serviço, na qualidade do serviço. E, mais uma vez, como eu dizia há pouco, para terem atenção um número, é que estes objetivos criam grandes taxas de cobertura de serviços básicos, mas a qualidade desse serviço foi negligenciada. Portanto, alguns dos desafios é que, apesar de haver uma grande população mundial com acesso, essa população, uma grande parte da população, principalmente as mais vulneráveis, continuam sem serviços de qualidade de água e saneamento. E, portanto, é necessário encontrar estratégias sustentáveis para fazer face a esses desafios e é necessário encontrar as origens complexas desses problemas. O desafio faz um pouco isso, tenta procurar essas origens, esses problemas e encontrar soluções. Portanto, encontrar soluções para esses desafios passa muito por encontrar um modelo de gestão capaz de garantir a sustentabilidade. Aqui a palavra-chave é a sustentabilidade. E um modelo de gestão, e vou-me focar um pouco mais nos modelos de gestão, e não tanto no acesso e no fornecimento de infraestrutura, um modelo de gestão sustentável terá de ser aquele que tem condições para se manter e conservar por muito tempo e com qualidade, obviamente. E isto é sempre mais difícil em comunidades vulneráveis, sejam economicamente vulneráveis, socialmente vulneráveis, ecologicamente e ambientalmente vulneráveis, que às vezes é um pouco esquecido, mas é importante. Nos últimos 30 anos, relativamente à gestão, a abordagem predominante tem sido a gestão comunitária. Foi agora muito bem explicado pela Ana Lúcia o que é isto, o modelo de gestão comunitária. E para atingir os objetivos do movimento milénio, esta era a abordagem mais utilizada. São alguns princípios básicos, só recuperando as ideias da Ana Lúcia, a participação social, o controlo sobre a tomada de decisões, que por vezes é polémico, a propriedade, o sentido de propriedade do serviço, e a partilha de custos entre a comunidade e outras instituições. Tem sido um modelo aplicado globalmente, que são apenas três exemplos, Bangladesh, na África Subsaariana, Panamá, mas outros casos existem. No entanto, e como eu dizia há pouco, a sustentabilidade, e devido à falta de qualidade, está ainda em risco. Lockwood é um dos papers de 2004, já tem algum tempo, mas identificou limitações tanto no seio da comunidade como restrições externas à comunidade. Estas são algumas delas e eu vou, embora nos casos de estudo do desafio, o modelo de gestão nem sempre seja o de comunitário, existem e conseguimos encontrar exemplos para estas várias limitações do seio da comunidade. No caso da dinâmica da comunidade, temos o exemplo do sistema de saneamento condominial. Inicialmente, ele era feito com base em trabalho voluntário. Não correu bem. A participação foi diminuindo ao longo do tempo e surgiram problemas. Conflitos políticos ou sociais que podem surgir. Aqui, no caso da Baixada Fluminense, por exemplo, não há um reconhecimento das minas pelo poder político e isso traz consequências na qualidade da infraestrutura, na qualidade da água e outros. No caso do sistema integrado do Recife, por exemplo, houve inicialmente, atualmente não sei o que não que está resolvido, que é o caso do conflito político, ou também um pouco sociopolítico. Quando foram instalados os escritórios locais de sistema integrado, havia o controle da população. E obviamente que as instituições públicas nem sempre gostam de ser controladas. Uma outra limitação é a incapacidade de gerar receita tarifária. Isso foi verificado no CISAR inicialmente, mas o CISAR, como já foi aqui referido também, tem vindo a evoluir ao longo dos anos, felizmente, e tentou encontrar soluções, mas era uma das problemáticas do CISAR, era ser autossuficiente e gerar esta receita. A falta de manutenção preventiva foi encontrada também no caso do sistema condominial, porque houve construções em cima do sistema, não permitia a manutenção, encontrou-se lixo, pedras e tudo isso teve consequências negativas para a infraestrutura. A falta de coesão social. Havia também, por exemplo, no caso do CISAR, alguma falta de comunicação entre o operador local e o próprio CISAR, mas isto são apenas exemplos, obviamente, e vocês conhecerão todos muito melhor do que eu. E alguma falta de capacidade técnica. No caso das minas aqui no Rio, por exemplo, não há capacidade técnica nem financeira
para ter melhores infraestruturas. No caso da Lavorragina, é outro exemplo, houve uma fase em que não havia financiamento para a construção da planta de tratamento de águas residuais. Isso poderia também, eventualmente, colocar problemas. E agora falando um pouco de restrições externas, também identificadas para o modelo de gestão comunitária, mas que se podem encontrar nos vários exemplos do desafio. Se há um desenho de projeto com limitações, pode haver um colapso da tecnologia, por exemplo. Aconteceu em Lavorragine, isso foi modificado e, entretanto, conseguiu-se uma solução que funcionasse. Uma implementação com problemas, no caso do condominial, a implementação ficou incompleta. Se não estou em erro, as fossem 50%, julgo, de cobertura. No caso do CISAR, havia alguma operacionalidade anárquica e isto está relacionado com as intermitências do serviço, o fornecimento de água. Alguma interferência política também pode condicionar o sucesso e a sustentabilidade do serviço. Alguma falta, isto também foi falado hoje de manhã, se não estou em erro, a falta de fornecimento de peças de reposição. Se há uma comunidade que não tem capacidade para sozinha fornecer essas peças de reposição, este caso até será o mais simples, porque as infraestruturas são as mais básicas, mas no caso de uma infraestrutura mais complicada e mais pesada, a comunidade sozinha não terá capacidade para substituir. Faltas de políticas e legislação de apoio, temos vindo a falar disto no último dia e meio, assim como a falta de apoio a longo prazo. Isto está relacionado com o que eu falava há pouco, se não há também uma ajuda das autoridades, principalmente nestas comunidades vulneráveis, para fornecer financiamento para substituição de infraestruturas mais caras, gestão de conflitos, sejam sociais, sejam interinstitucionais, as populações sozinhas poderão não ter capacidade para manter o serviço a longo termo. E isto então leva-nos a uma qualidade e uma fiabilidade dos serviços que são insuficientes. E isto, como dizia há pouco e todos estes exemplos traz, é verificado a vários níveis. Político-institucional, sociopolítico e cultural, infraestrutural, nível da saúde, ainda há muitos casos de falta de qualidade da água e mesmo ecológico-ambientais. A mudança, que é muito focada, é menos foco atualmente na prestação do acesso ao serviço, ou não ter só uma preocupação em fornecer infraestrutura, mas ter uma preocupação em garantir o uso adequado desse serviço. E só assim podemos, então, garantir a sustentabilidade dos serviços. O desafio tem também esta particularidade de utilizar estes casos de intervenção. E estes casos de intervenção são, de alguma forma, uma forma de abordar estas questões, uma forma de abordar novas formas também de encontrar soluções, no caso mais a nível de participação social, mas soluções que garantam a sustentabilidade do serviço, que obviamente está muito relacionada, como viemos a falar, de mobilização social, educação ambiental, educação mesmo para as próprias infraestruturas. Moriarty, isto é um artigo de 2013, sugeriu que as principais ações necessárias, ele definiu três, eram promover a profissionalização da gestão comunitária, portanto, dei o exemplo do sistema condominial, quando essa gestão se baseia muito no voluntariado, tem a longo prazo, ou poderá ter a longo prazo, a sua sustentabilidade comprometida. Fornecer apoio continuado aos prestadores de serviços, portanto, apoio continuado pode ser a vários níveis, pode ser financeiro e pode ser mesmo a nível de gestão de conflitos, como dizia há pouco, mas convém que seja continuado. A população sozinha poderá eventualmente não ter, e é o mais certo, é o que se tem vindo a verificar, não ter capacidade para manter então novamente esse serviço a longo prazo e garantir o financiamento sustentável de todos os custos de serviço, portanto, desde planeamento, desenho, implementação, operação, manutenção, substituição de peças, tem que ser orçamentado, digamos assim, desde o início tem que ser pensado. Não se pode estar à espera que aquilo irá aguentar 20, 30, 40 anos sem que ninguém intervenha, porque isso não é possível. E se tivermos em atenção medidas, e se pensarmos então em medidas que garantam essa sustentabilidade, então aí sim, aí acreditamos que com os novos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, que a serem
estabelecidos agora no final de 2015, entrarão em vigor em 2016 até 2030. Então, aí poderemos eventualmente garantir a tal disponibilidade e a gestão sustentável do sistema e não só garantir uma elevada cobertura sem que haja qualidade para as populações. Obrigada. Prazer estar aqui com vocês. E eu queria fazer um agradecimento primeiro à oportunidade de poder compartilhar o debate desses dois dias aqui, essa convivência extremamente rica. E aproveitar também para avisar vocês que eu, apesar de regulador de serviço público da Agência Reguladora Local do Distrito Federal, não estou aqui falando em nome da agência. E, aliás, eu estou, inclusive, fora da agência nesse período, estou trabalhando cedido a um outro órgão do Governo do Distrito Federal, a Companhia de Urbanização do Distrito Federal. Um outro aspecto é que, de fato, eu não sou um acadêmico e portanto, não tenho o privilégio de estar todos os dias discutindo com a equipe da Focada, um conjunto de trabalhos, os aspectos mais conceituais e também empíricos. Eu tenho uma vivência profissional razoável, que me permitiu trabalhar na região metropolitana de São Paulo, aqui no Rio de Janeiro, um pouco na de Belo Horizonte, lá em Brasília também. E talvez seja a partir disso que... E também tendo trabalhado no Ministério da Cidade, na Secretaria de Saneamento, a primeira equipe que trabalhou lá. Então, eu acho que a partir dessa vivência que eu vou tentar contribuir aqui, e foi bom quando a Ana Lúcia falou aqui de quem fica com a cereja do bolo, então, porque de fato eu estava pensando no seguinte, quando fiz as sugestões, que eu não estava me atendo exatamente ao tema da pergunta, que era a continuidade do desafio para atendimento de comunidades vulneráveis. No seguinte sentido, né? Que de fato, os sistemas convencionais que atendem a maior parte da população que é considerada possível de atender, né, no establishment, né, consome uma tal quantidade de recursos e muitas vezes com tal nível de racionalidade que vai embora a cereja, a cobertura, o próprio bolo e realmente sobram as migalhas para as comunidades vulneráveis. Às vezes essas comunidades vulneráveis são uma parte muito grande da população, às vezes até a maioria da população. Mas o fato é que para ela sobra muito pouco. Então, fazer a crítica do sistema convencional numa visão mais holística pode ser interessante também em certos momentos, não é? E, então, eu tenho aqui quatro sugestões de investigação dentro dessa perspectiva. Primeira é aqui com o cachimbo do que faz a boca do regulador torta, é a questão da discussão entre transparência, controle social e regulação dos serviços públicos de saneamento básico. Acho que está na hora da gente retomar um pouco o esforço para fazer uma discussão sobre isso. Todo o debate que foi feito entre 2004 e 2007 sobre a lei que estabeleceu a diretriz para o saneamento básico, teve de um lado uma visão que estava mais à esquerda, que focava na questão da transparência e do controle social, e do outro lado, uma visão mais empresarial, então dos grupos, inclusive privados, que apostavam na privatização e na dita estabilidade dos contratos, que apostou na regulação. Né? E a
entidade reguladora como, de fato, uma entidade que estivesse acima do bem e do mal, dos conflitos sociais, essa coisa toda, né? Acima do governo, dos usuários e do prestador de serviço. Essa é uma modelagem típica do discurso da regulação. E foi essa visão que, de certa maneira, prevaleceu. A regulação é uma proposta mais forte na lei de saneamento que a do controle social e da participação, né? Tá certo. Nós hoje já temos um razoável esquema institucional de regulação no país. Vários modelos, agências reguladoras estaduais, com os quais os municípios se conveniam para transferir a responsabilidade da regulação para essa agência, agências reguladoras municipais, e temos agências reguladoras intermunicipais, formadas a partir de consórcios. Nós temos, por exemplo, em Santa Catarina, agências reguladoras intermunicipais que são propriedade de mais de 100 municípios. Talvez seja o modelo que tem mais chance de ser independente, porque nem está na alçada do governo estadual, nem de um determinado governo municipal. Então, tem um pesquisador americano que trabalha na Universidade da Flórida, na Unidade de Regulação de Serviços Públicos de Água, publicou um artigo para a CEPAL em 2014, com foco na... E seguramente não é um grande... assim, é um cara da regulação, né? E ele escreveu um trabalho que fala sobre a regulação dos prestadores públicos. Chamando a atenção que a lógica da regulação dos prestadores públicos não é a lógica convencional da regulação, que as sanções econômicas no prestador de serviço público não normalmente são pagas pelos próprios usuários. Não é? Você devolve as multas que você cobra do prestador para o próprio usuário. Não tem uma lógica de redução do lucro do quando o prestador é público, por exemplo, como a SEDAI aqui no Rio de Janeiro. E ele chama a atenção que, logo no início do trabalho, que a regulação do setor por si só não é garantia de melhorias de desempenho no serviço de abastecimento de água e de esgotamento sanitário. Os estudos de casos que ele realizou e as análises empíricas sugerem que, sem mudanças significativas no ambiente institucional, as ferramentas típicas de regulação não serão eficazes. E diz mais, diz que é absolutamente essencial na regulação dos prestadores de caráter público a transparência e o controle social. Então, é um tema que talvez possa ser objeto de interesse, em particular, também verificando se de fato os reguladores estão focando apenas nas regiões centrais das cidades, onde existe um poder econômico, político e social maior, se estão contemplando também o que ocorre fora dessas áreas. Isso aqui é uma homenagem à discussão que ocorreu ontem, não é? No Brasil nós temos uma dicotomia, nós temos o sistema de meio ambiente, temos o sistema de gestão de recursos hídricos, temos o sistema de saneamento, que não é bem um sistema, esse último, né? Os outros se pretendem sistemas, né? E, de fato, a crise já estava instalada faz tempo na região metropolitana de São Paulo, com reflexo na região metropolitana de Campinas e reflexo na região metropolitana da Baixada Santista, se espalhando para o lado de cá, já pela bacia do Paraíba do Sul, e o Conselho Nacional de Recursos Hídricos não tinha dado uma palavra sobre o assunto. O Conselho Estadual de Recursos Hídricos de São Paulo não tinha dado uma palavra sobre o assunto. As autoridades responsáveis sentaram em cima e esqueceram da lei que diz que a gestão dos recursos hídricos deve ser descentralizada e participativa. E, de fato, não houve nenhuma articulação, né, significativa que pudesse minorar os efeitos da crise já no seu início entre o setor de saneamento e o setor de recursos hídricos. É possivelmente um tema que
pode jogar alguma luz sobre a insegurança que nós estamos vivendo no abastecimento das nossas grandes metrópoles. Esse é hoje um dos meus temas preferidos: controle social e qualidade da água para consumo humano. A nossa legislação a respeito do assunto diz que o consumidor tem direito de saber a qualidade da água que está bebendo e os riscos que estão envolvidos que ela traz. Nós temos no país, administrado pelo Ministério da Saúde, que é quem é responsável pela normatização sobre a qualidade da água para consumo humano, um grande banco de dados chamado SISÁgua, que recebe sistematicamente as informações que os prestadores geram, ou que deveriam gerar, em alguns casos recebem porque eles não geram, do que se chama controle de qualidade da água para consumo humano, que é de responsabilidade do prestador. O prestador tem que fazer isso nos mananciais, tem que fazer ensaios de qualidade da água na saída das estações de tratamento de água, e tem que fazer esse controle também na redistribuição. Toda essa massa de dados deve ser colocada no SISÁgua todo mês. Quem faz a intermediação entre o prestador e o sistema é o setor saúde. Já faz uns 2 ou 3 anos que nós temos discutido com o setor saúde de que isso não tem sentido, que as autoridades municipais tenham como tarefa principal digitar as informações do controle de qualidade. Essa era a situação 3, 4 anos atrás no Distrito Federal. A principal tarefa que a vigilância da qualidade da água da Secretaria de Saúde se colocava era digitar os dados que a Companhia de Saneamento informava para ela sobre o controle de qualidade. Não faziam uma análise de consistência dos dados, de verificação das anormalidades. Era pura digitação. Nós conseguimos lá fazer um piloto e tal, e hoje está funcionando assim. A companhia entra diretamente no SISÁgua, digita os dados lá, que é absolutamente razoável. Até esse período anterior a esse piloto, a própria companhia não conseguia ver os dados dela depois que eram digitados. E esse é mais ou menos o quadro. Então, a democratização das informações sobre qualidade da água, que hoje até para os acadêmicos é difícil de conseguir pesquisar com base nos dados que estamos lá, é uma questão central. Foi olhando essas informações como regulador de serviço público que eu verifiquei que, apesar de haver uma cobertura praticamente completa de abastecimento de água pela Companhia de Água do Distrito Federal, a companhia continua em algumas poucas comunidades entregando água de poço sem cloração, em flagrante desrespeito à legislação que estabelece que qualquer água de poço deve ser clorada, entregue para consumo humano, né? Não há justificativa nenhuma. O gasto que está envolvido em clorar a água dessas populações, para fornecer para as populações, né, é uma insignificância, de fato é uma migalha em relação ao que aquela companhia tem como orçamento. No entanto, não se faz e ninguém fica sabendo. O SUS tem um problema de baixa autoestima nessa área, que é uma coisa impressionante. Os profissionais de saúde que trabalham nessa área, todos acham que sabem menos, provavelmente em vários casos estão certos, do que aqueles que trabalham nos prestadores fazendo o controle de qualidade da água. Então, aqui ontem se falou do caso lá de Queimados, certo? Eu tenho uma pessoa da FUNASA, um técnico da FUNASA que está fazendo vigilância da qualidade da água lá em Queimados, que se coloca na perspectiva de: eu sou da vigilância, então vou cuidar dos sistemas alternativos. A vigilância não vigia o principal, deixa passar o elefante, certo? E vai lá cuidar. É uma coisa desse tipo, de modo geral, acontece. Às vezes vigia, às vezes inclusive só digita. Então,
Então, é um tema importante que eles possam nos ajudar. E, finalmente, o tema da efetividade do tratamento das águas residuais. Né? Nós podemos nos colocar a perspectiva de que nós poderíamos, ou talvez nós façamos isso e não tenhamos percebido muito claramente, nos colocar na perspectiva de que nós ainda estamos na etapa de que o problema é afastar as águas residuais do peridomicílio. Então gastou uma quantidade brutal de dinheiro com os chamados programas de despoluição. O daqui da Baía de Guanabara é fantástica a quantidade de dinheiro que já foi colocado para despoluir essa baía. A despoluição do rio Tietê, do rio Pinheiros, é outra fábula. É dinheiro atrás de dinheiro. E não se consegue, de fato, avançar praticamente nada. Podia aqui, em homenagem aos mineiros aqui presentes, lembrar também da Lagoa da Pampulha. Tá? Quer dizer, as nossas águas urbanas são absolutamente comprometidas por um sistema de produção de esgotamento sanitário que não tem efetividade do ponto de vista da qualidade da água. Então, nós medimos avanço em esgotamento sanitário pelo número de habitações ou de economias atendidas por rede de esgoto. Mesmo que essa rede de esgoto, bem ali, jogue num córrego. Nós não temos nenhum indicador, nós temos um esforço grande de indicadores para medir perda de água de abastecimento. Não temos nenhum indicador para medir perda de esgoto coletado. Temos indicador para dizer, tratamos tanto por cento do esgoto coletado e não temos indicador para dizer, tanto por cento do esgoto gerado vai direto para os córregos, não chega nas estações de tratamento. Tem uma mistificação enorme que os interessados em obras públicas grandiosas se colocam, que é a questão de que para despoluir o negócio é construir estação de tratamento. O mais difícil, na maioria das vezes, não é isso, é fazer o esgoto chegar na estação de tratamento do esgoto. Nós não conseguimos fazer isso. Nas nossas cidades, com o tipo de ocupação do solo que nós temos, né, com as nossas margens dos nossos córregos e rios urbanos, nós não conseguimos ter um sistema de esgotamento sanitário minimamente estanque. Né? Então, esse tema se relaciona com a questão do direito à cidade de modo mais geral, com a questão da habitação, com a questão da qualidade das águas urbanas e assim por diante. Tem um impacto tremendo nos orçamentos e nos recursos que são alocados para a produção dos sistemas de saneamento convencionais, e vamos convencionar, não resolve muito. Então eram essas quatro sugestões que eu queria colocar aí. Realmente elas não estão focadas nas comunidades vulneráveis, mas tentam provocar uma reflexão sobre alguns aspectos que, sem dúvida, por competirem por muito recurso, acabam diminuindo a possibilidade de atendimento e de universalização do atendimento. Muito obrigado. Vamos a tener una ronda de preguntas ahora porque Marco Montenegro va a salir y queremos tener una ronda de preguntas antes de que salga. Entonces, vamos a dedicar unos 10-15 minutos. ¿Preguntas o comentarios? ¿Preparo? ¿Por favor? Bueno, empezamos por más apoyo.
Trata de ser concisos nas perguntas. Primeiro eu queria agradecer, né, se tinha contemplado a discussão da Ana dos sistemas de coprodução de água, né, porque a gente vê totalmente invisibilidade dentro das nossas políticas de saneamento. Essa real necessidade da gente entender que o sistema é mais do que o sistema de distribuição de água por rede, né, então isso é sempre muito difícil. E aí, só para colocar um pouco Montenegro na questão do setor de saúde, só fica girando, né, digitando os dados das concessionárias, ele já é muito mais amplo, né? Então, eu vejo também como uma oportunidade de ampliação do entendimento da interação entre o setor saúde e o setor saneamento, que antes eu via como um setor que caminhava um pouco mais próximo, né? E hoje eu vejo tão segmentado, e eu vejo, talvez seja um sonho de química meu, que o Vigiágua é uma das respostas de voltar a ter essa interação entre os dois setores. Então, eu gostaria de explicar. Boa tarde, né? Bom trabalho com todos. Estou aprendendo muito nesses dois dias aqui. Eu não tinha nem acabado de falar das agências reguladoras, né? E aí é uma provocação, né, para as pessoas que vão pensar essas possíveis soluções, possíveis estudos, né? O Rio de Janeiro não é um caso particular de que vai se dedicar muito em bem estudo, né? Porque a agência reguladora do Rio de Janeiro, ela é toda por indicação política. E aí, quando o Montenegro menciona o exemplo do Paraná, né, que é Santa Catarina, de muitos municípios, né? Aqui no Rio de Janeiro não vai mudar muita coisa, porque todos os municípios estão na mão do governador do estado. Então você tem uma agência aqui que não tem assento da sociedade civil como participante, né? Eu acho que a participação da sociedade civil é que seria o fio condutor disso tudo, né? A transparência, a participação da sociedade, porque caso contrário nada vai mudar, porque a política está em todos os espaços, né? E da pior forma possível, né? A promiscuidade que nós vemos entre nossos políticos e os nossos gestores públicos, eu acho que é o grande encargo para o avanço das políticas de saneamento. E no tocante à punição, né, quando a agência reguladora pune uma instituição pública, no caso da SENAI, por exemplo, né, a parte que eu acho que deve ser defendida, a punição do gestor. Porque quando você pune a instituição pessoa física, nada acontece. Agora, quando você começar a responsabilizar aquelas pessoas que são responsáveis pela implementação, pelas atividades, talvez a coisa comece a mudar. Bom, primeiro agradecer aí as colocações da Ana, mesmo do Montenegro, e as perspectivas que a gente tem. Mas acho que é um compartilhamento das dúvidas, angústias, e não, aí a gente mistura academia, quem está na ponta, na ação. As perguntas, as questões estão colocadas assim para todos, e realmente, Ana, não dá para generalizar esse quadro. Mas eu queria ainda polemizar com o Montenegro num ponto que ele tocou, que é a questão da regulação dos sistemas públicos. É um tema que nós discutimos bastante aqui no Rio de Janeiro, inclusive com participação do Alceu, que é da agência lá do Ceará, que estava acompanhando a elaboração dos planos de saneamento, e nos municípios a gente discutindo essa questão. Qual o limite que você tem para regular um serviço municipal de saneamento? Então, eu entendo que transparência com controle social é fundamental em todos os níveis para a gestão de saneamento, seja, tenha ele a forma operacional que seja, serviço autônomo, concessionária privada, concessionária pública. Né? Ao seu falar, inclusive, de uma regulação simplificada, a regulação Sunshine, se não me engano. Né? Mas eu entendo que você tem no serviço municipal que não é concedido outros mecanismos de regulação e controle, exatamente para não incidir o ônus dos equipes do serviço sobre aquele usuário. Né? E, na verdade, eu entendo que a regulação você faz sobre um contrato de concessão, uma relação entre o concessionário, né, e o responsável
pelo serviço público, pelo serviço de saneamento, no caso, o município. Né? Tanto que aquilo, quando a gente fala regular a SEDAE, notável que a gente já discutiu isso, não se trata de regular a SEDAE, se trata de regular cada contrato que a SEDAE tem com cada município. Né? Então, de maneira que você que regular a SEDAE, nenhum de nós vai ser capaz de acompanhar ter controle social sobre isso. Nós, como cidadãos do município X, temos que acompanhar a regulação daquele contrato que o município tem de concessão com a SEDAE ou com alguma concessionária. Lembrando que no caso do Estado do Rio de Janeiro, a concessionária, a agência reguladora, por hora, só regula dois contratos que são da região dos lagos. Nem contratos com concessionários privados de outros municípios, nem os da SEDAE, são regulados. Então, é só para polemizar um ponto que a gente tem aqui hoje. Marcos, já que você mencionou o programa de despoluição do Rio Tietê em São Paulo, né? Uma coisa que me interessa muito, já que eu moro em São Paulo agora, né? E que me chama muita atenção, porque tem uma coisa, né, que o maior poluidor do Rio Tietê em São Paulo das águas é a conversa besta, né? Que ela joga o esgoto não tratado em massas dentro do rio, né? E segundo o que eu entendi, passo de crime ambiental estabelecido pela legislação brasileira, ou seja, qualquer empresa sabesse que comete cada dia um imenso crime ambiental jogando esgoto no Rio Tietê, né? E obviamente ela não está sendo fiscalizada ou não tem a capacidade de fiscalizar ela para esse crime, né? E bom, na Alemanha tem uma coisa aí também, não sei, em vários outros países europeus, que as empresas de saneamento público e que estão responsáveis pelo tratamento do esgoto, eles pagam multas se eles não conseguem tratar o esgoto como deveria ser tratado. Né? É até uma lógica de mercado produzido no funcionamento da empresa, porque ela tem que ver as contas, se ela não consegue a prestação, ela tem que pagar. Né? Agora aqui em São Paulo, me parece que isso não dá absolutamente certo, não tem vontade política. Agora, se você quiser saber sobre a destruição, ela não vai ser fracassada, ela vai ser vamos pouco a pouco, já houve muito avanço, já houve muito investimento, né? Dá a impressão, ok, é complicado, daqui 20 anos vamos avançando e vamos solucionar o problema. Né? Então, como vê você essa perspectiva aqui da destruição? Obrigado. Un pedido nuevo, repito, por favor sea conciso porque hay poco tiempo y también sería bueno que aunque hay preguntas claramente relacionadas con problemas locales, también traten de pensar en el tema de esa mesa, que es que estamos hablando del futuro, qué cosas deben ser feitas y qué cosas podemos o debemos hacer, no solo la academia, quizá, pero también en esa parcería entre la academia, público, comunidade, etc. Aí, dois mais, três e veja, por favor, prosseguir. Justamente pensando no tema dessa mesa, a preocupação foi e trazer discussões, desculpa, aqui, meu nome é Otávio, sou geógrafo pela UFRJ, orientando da Rússia. E a apresentação gostaria de fazer uma amarração também com as apresentações e sendo sucinto, o desafio continua. Né? A Ana Lúcia colocou essa questão das inovações sociotécnicas, como que elas podem traduzir em soluções para as populações mais vulneráveis, né? Da questão da vulnerabilidade. Ontem eu acho que essa questão ela tem que ser pontuada realmente conceitualmente. Ontem o Sérgio Portela ele trouxe essa discussão que quando você mapeia uma população vulnerável, eu acho que é um termo até brando para discutir a questão da exclusão territorial, enfim. E a questão que eu queria trazer é justamente essa, o desafio continua, mas essa perspectiva do futuro
pensa, pô, a gente pode pensar em sistemas alternativos para soluções sociotécnicas nessas comunidades mais vulneráveis, mas até quando a gente vai mapear essas populações como populações vulneráveis? Ontem o Sérgio Portela me colocou essa questão, né? Você perguntou para a população se ela se considera, a gente está muito focado nos problemas da questão da água, mas a gente percebia que os problemas do sistema integrado do saneamento, né? A gente pensar que muitas soluções dependem sim de você prever uma modelagem do que é hoje, essa que seria a questão. A modelagem do sistema formal de rede hoje, ela também pode pensar de uma forma integrada para atender as populações mais vulneráveis, ou seja, passa pela solução sim do sistema de rede hoje existente, você pensar que as populações mais vulneráveis, elas não necessariamente estão em áreas periféricas, elas podem estar dentro de uma área que você já tem uma infraestrutura urbana, né? Então a questão periurbana na metrópole, ela é relativa, porque às vezes você tem comunidades vulneráveis dentro de uma área formal e que ela não é assistida. Então, essa é a pergunta. O desafio continua até quando? Fátima Casalinha, sou de parte da equipe de organização de saneamento do Novo Friburgo, da COVID, que estamos com o projeto agora. E a minha pergunta é sobre regulação, porque é uma questão que a gente está bastante envolvido no momento, que Friburgo não é a SEDAI, é uma concessão privada, tem um contrato de gestão que tem muitos problemas, muito antipático até, então, cidadãos, né? E como a questão, assim, uma discussão que existe lá, se eles criam uma agência de governo municipal ou eles adotam a agência por caso estadual, até por questão de sustentabilidade financeira, já que é uma porcentagem da arrecadação, né, que sustenta a agência. E é uma discussão que nós técnicos temos, a gente tem feito muito mais mesmo sabendo das indicações da Genésia, político, né, do governador, mas que está um pouco isento, fora do local. Como é que você vê isso nesse sentido? E se existe alguma experiência de construção de um contrato de gestão com participação, porque regular um contrato mal feito não ajuda o cidadão, né? Então, como é que poderíamos, nesse sentido, estar atuando? Ana Virgínia, uma mensagem da Fabrício. Eu queria algumas coisas aqui. Uma, na colocação, na apresentação da Ana Lúcia, eu consegui várias coisas aqui que eu acho que precisam ser exploradas, que eu acho que elas não estão comum. Mas, por exemplo, o arcabouço institucional do processo de gestão comunitária, explorar um pouco essa vertente. Existe um documento formal que repassa a comunidade? Existe, digamos, uma concessão do serviço da comunidade? Isso é um processo de empoderamento e responsabilidade por parte da comunidade? Ou não? Existe, por exemplo, a quem pertence os ativos que estão construídos na comunidade? A quem pertence esses ativos? São algumas vertentes que batem um pouco, cruzam um pouco com as formações do Montenegro quanto regulador. São elementos que vão prover também a sustentabilidade e fortalecimento de melhores resultados nessa gestão. Então, como um elemento para desafios, para afeto. Um outro ponto que foi mencionado aqui em relação à questão dos planos municipais. Eu acho que isso é uma ferramenta que ainda não exploramos a potencialidade de resultados que podem ser dados. Por exemplo, a gente vê que essa escala que falta ser medida, ela não aparece nem nos dados nacionais. Não se sabe quantos sistemas hoje estão nos verdes da comunidade. Não se sabe nem como se estão funcionando.
Alguns programas sabem como se eles pagaram por plantar recentemente, tá? Os antigos ninguém tem. Mas quantos desses ainda estão funcionando? Nem se sabe. E os planos municipais são movimento que precisam enxergar essa dimensão. Na maioria das vezes, os planos municipais não enxergam essa dimensão. Pegam dados terciários, e sistemas que estão sendo atendendo a população, e na verdade, tem muitos planos que têm água atendendo. Isso é, eu acho que é uma coisa que a gente podia. Esse instrumento do plano, ele precisaria ser melhor trabalhado, e a academia tem possibilidade de oferecer instrumentos aos gestores para trabalhar para isso. Eles sequer enxergam, muitas vezes, a população vulnerável. Eles idem. Enquanto já não, também não temos dados sociais para vulnerável, então também não existem. Então, esse seria uma campanha de sugestões. Uma terceira coisa que eu não digo muito hoje, deve ter sido na apresentação que eu não estava ainda, são os aspectos de gênero nesse engajamento. Eu senti falta dos aspectos de gênero, dos aspectos institucionais e de dados também que perfil da comunidade. Interfere muito no funcionamento do processo, se é uma comunidade de sem terra, ou se é uma comunidade que vive em Bolsa Família, ou se é uma comunidade de agricultores ativos. Por exemplo, muda muito a dinâmica de resultados. Então, é isso que eu queria sugerir. Obrigada. Maria Alex, a palavra. Paulo Minaldi. Bom dia, Sebastião. Eu sou o professor e atuante do IPS, então já tinha experiência com o Pedro aqui. Mas é na questão do controle social, muito importante, mais também do que uma pergunta, só no nosso dia a dia, né? Na discussão dos planos municipais de saneamento básico, ou implementando obras, por exemplo, como o Parque de Drenagem, São João de Meriti, que tem verba do Ministério das Cidades, e o projeto apresentado pela Prefeitura, a falta de acesso à informação, transparência é assim, zero, apesar dos mecanismos legais até criados para isso, né? Então, como a gente consegue trazer, para a gente conseguir acessar a informação, precisa muitas vezes recorrer ao Ministério Federal, passa isso depois de muita luta, né? E a Prefeitura, na primeira baixada, né? As prefeituras costumam se fechar, assim, não fazer um diálogo como nós esperamos ou que atenda a lei. Então, como a gente tentar criar mais, sei lá, mecanismos onde essas informações conseguem acessar mais, a gente consiga capacitar mais a população até a entender. E uma outra questão é a disputa pelo uso da água, né? No caso particular do Duque de Caxias, com o polo petroquímico, né? A água chega para a refinaria com o polo petroquímico, sai a captação de água, né, do Vandu, aí do sul para lá, mas a população do entorno, ela tem que se valer ou de poços artesianos em solo contaminado pela presença de indústrias ou por ligações clandestinas, mais legítimas, nas tubulações de água da refinaria que traz água bruta não tratada. Então, e, além de ter que recorrer à água mineral vendida, né, e às latas de água de carro-pipa. Então, esses cenários assim, de fontes de abastecimento estranhas, sem qualidade, é um cenário assim que, para além acho, da regulação, tem algo assim mais monstruoso a gente tratar. Né? Obrigado. Muito obrigado. Então, vamos a ter uma ronda de respostas. Acho que entre 2 minutos e meio de agora. Podemos começar. Minha questão não sei se ficou claro, mas a minha expectativa é realmente valorização do setor de saúde, como a autoridade sanitária, a quem o prestador de financiamento precisa dar satisfação. E pode ser também o
aspecto de que a ANS, inclusive, não regula boa parte dos serviços prestados aqui, apesar de que quem escolhe o regulador é o município que é titular do serviço. Então, há uma omissão compartilhada dessas questões, não é? Uma certa manivência que os próprios municípios e o Estado nesse aspecto. O único fator de regulação do Sunshine, de fato, aqui, até aproveitando a presença da nossa amiga portuguesa aqui, a entidade reguladora dos serviços de águas e resíduos de Portugal publica anualmente um relatório sobre a situação da prestação dos serviços de água de esgoto e resíduos de Portugal. E cada município, o prestador, recebe lá pelos serviços de água, pelos serviços de esgoto, pelos serviços de resíduos, uma bola verde, amarela ou vermelha, que sintetiza um painel de alguns indicadores que há faculdade de acompanhar anualmente. Uma maneira simples de informar a sociedade a respeito de quais são as tendências que tem como pressuposto que acho que concretiza de maneira objetiva o lema da relação do Sunshine, que é Name and Shame. Ou seja, explicite e envergonha aqueles que estão fazendo mal. O BEC que eu citei aí, então, ele diz que essa é uma das duas maneiras de fazer isso, envergonhar as autoridades públicas. Sabe que hoje você tem vergonha. Então, quem vai longe, né? No caso, não são contratos de gestão. Se é um contrato com uma empresa privada, é um contrato de concessão que foi firmado, que deve ser firmado com a entidade reguladora já previamente atuando. Tá? Então, é uma inversão realmente, né? Como aconteceu em várias áreas aí. E evidentemente que poderia ter havido toda uma discussão prévia, tanto as condições desse contrato, as metas desse contrato, assim por diante. Por último, vou fazer um comentário sobre a questão que foi colocada sobre a poluição das águas da região do Paraná de São Paulo. Eu fui diretor do Serviço de Águas de São Paulo, de 1999 a 1998. Nós tínhamos já um pouco perfil de direito de esgoto na época. Agora é maior. Eu estive visitando São José em dezembro com uma delegação de técnicos de Moçambique e Zâmbia, trazidos aqui pelo Banco Mundial. E nós visitamos o Centro de Operacional de São José. Nós andamos para cá por duas situações. Primeiro, nós sendo sufocados pela Sabesp. Tem uma estratégia de tomar todos os serviços municipais da região. E a segunda é, com esta cobertura quase integral das redes de esgoto, todos os seus corpos continuam poluídos. Então não é só a Sabesp. Eu digo isso como municipalista, tendo sido já diretor, já as autarquias municipais de água e esgoto da região metropolitana poluem tanto quanto a Sabesp. No caso do Santo André, ela não tem responsabilidade de tratar esgoto, porque os esgotos são encaminhados para a estação de tratamento metropolitana, que fica lá em São Caetano. Então, a coisa que eu quero chamar a atenção é que existe um erro, uma falha, um problema, uma questão que está além da questão institucional, que é a relação entre o sistema de esgotamento sanitário que nós temos e a nossa cidade, e a maneira de ocupar o nosso solo, a maneira de construir isso, certo? O foco que nós temos em afastar o esgoto do pé do município, que é absolutamente fundamental para a saúde pública, mas nós não temos colocado de fato como tarefa nossa, de fato, a disposição das águas urbanas. Tá? Isso só aparece quando é para justificar obras, grandes obras. Então, esse só
pequeno comentário aqui ainda sobre essa questão da regulação. Existe uma agência de regulação em São Paulo, uma da SESC, que regula os serviços da SAPESP e do Corpo de Delegação dos Municípios. Mas é o município da República da Porta de São Paulo, como o caso do André, compra apenas água. Água no atacado, reserva, distribui, coleta o esgoto e caminha para o tratamento e estações metropolitanas. Pois bem, o Santander está em vias de perder o serviço de água. Como o São Bernardo já perdeu, como o Osasco já perdeu, como o Diadema já perdeu, tudo por dívida, por não conseguir pagar a conta da água na atacada. Uma análise recente feita por um professor português especialista no assunto, o Rui Cunha Marques, na área de Pesca de Boa, comprovou que essa peça cobra mais caro para entregar água na atacada para os municípios do que a tarifa média que ela pratica no local onde ela mesma distribui a água. É, o preço é mais confuso, o preço é mais elevado para entregar água na laboratória da cidade do que entregar água naquela casa, tá? Isso é falta de regulação? Evidentemente é falta de regulação. É um monopólio, tá, de uma empresa que é de economia mista, com ações negociadas na Bolsa de Nova York e na Bolsa de São Paulo, tá, esmagando os serviços municipais metropolitanos. Vou pegar mais um outro aspecto que eu vou mostrar a riqueza desse tema da regulação. Muito obrigado. Rodrigo, faltou sobre as coisas municipais, a limites e possibilidades de trânsito. Não, eu vou deixar aqui para direito a. Eu vou aproveitar essa ponte dos planos municipais, que a Ana tinha comentou, né, que as questões da regulação a gente tem um Montenegro que é especialista. E comentando realmente o Rio de Janeiro, né, em termos de regulação, só para reforçar essa ideia, a gente está muito atrasado porque a nossa companhia estadual de saneamento não é regulada pela agência reguladora, pela Genesse. Então isso é um problema. Talvez ela venha a ser brevemente, mas por enquanto ainda não é. Né? Já é uma questão. Mas na questão dos planos, né, respondendo um pouco a energia que acho que foi mais direta para mim, né, essa questão dos temas de pesquisa que você colocou, o arcabouço estrutural institucional de gestão comunitária, né, que pretende ser ativo, etc., eu acho que tem todo um caminho de pesquisa, né, para ser desenvolvido, que é se comprometer, como é que você fabrica os políticos públicos, né, como é que você identifica cores, quais são as conflitos, receptores, né? A construção da política pública de saneamento mesmo, né? Que é um tema que a gente ainda tem uma discussão grande, né? Para fazer, apesar de eu estar aqui no meio de colegas que trabalham esses temas, mas nós somos esses pouquinhos que estão aqui nessa sala, e esse tema é um tema que demandaria pesquisas mais longas, etc. Acho que é uma discussão maior nesse sentido. Né? Questão dos planos municipais, né? Eu vou remeter aqui uma discussão interessante. Né? Eu trabalhei com outro trabalho de planos, não só de saneamento, né? Mas com uma pesquisa que foi feita pelo Observatório das Metrópoles, trabalhar os planos municipais do movimento urbano. Né? Essa pesquisa está no site do Observatório, a gente já falou há um tempo sobre isso, foi um projeto de uma cooperação com o Ministério das Cidades, né? E talvez, né, a gente viu o limite, um conjunto de limites nesses planos municipais de desenvolvimento urbano, e essa situação se reflete também hoje nos planos municipais de saneamento, que tem que ser finalizados, né, até dezembro de 2015. Né? Então, talvez eu vá remeter um texto da minha marcada, né, que diz que o plano municipal de saneamento ele vale muito mais, ele é um instrumento fundamental para orientar, e só discutir isso para a questão do desenvolvimento urbano, mas acho que a gente pode pensar algumas coisas importantes para o saneamento. Né? Ele é um instrumento fundamental, evidentemente, de construção de política pública. Né? Mas mesmo que o plano seja ruim, que é o caso de vários planos de desenvolvimento urbano, né, esse plano tem um papel, né, que é um papel de mobilização social, né, de trazer para a cena pública um conjunto de debates, né, que antes não estavam aparecendo, né, que estavam em outros lugares, né, nos escritórios, nos planejamentos, na Secretaria de Governo, etc. Né. Eu
que a Secretaria de Beleza daqui, né? Eu acho que assim, o pessoal do plano de saneamento da Secretaria daqui, eu acho que por pior que estejam os planos que têm a sair desse movimento agora, de planejando planos municipais de saneamento, né? É, a Fátima também trabalha nesse tema, né? É só de colocar o debate na cena pública, só de abrir um conjunto de diagnósticos que a gente não tinha acesso antes, só saber um pouco como é que estão funcionando os sistemas, informações que a gente nunca teve, né? Eu acho que talvez o processo já valeu, né? É claro que seria muito melhor se a gente tivesse mais planos, é claro que seria muito melhor esses contratos de programa fossem baseados em bons planos, né? Mas essa não é a realidade. No Rio de Janeiro, por exemplo, a gente está aqui, a gente tem contratos de programa assinados pela CETAI em 2009, vários até 2030 e poucos, cujo documento plano anexo é o plano de desenvolvimento urbano. Não existe plano de saneamento, né? Eu acho assim, que é pensar um pouco, né? O plano, talvez, abrir mão da, não é abrir mão da qualidade do plano, mas pensar assim, um pouco mais positivo, pensar que pelo menos o plano está gerando uma mobilização sobre esse tema, né? E abrindo para a discussão pública uma série de informações que antes estavam na caixa preta, né? Rapidinho, só para a questão do Sebastião, né? Eu acho que a gente tem que ser mais criativo em termos de mecanismos de controle social. A Lei 11.445 de 2007, ela lista alguns mecanismos, né? Audiências públicas, controle social nos conselhos das cidades, conselhos de políticas públicas, saneamento, etc., conferências municipais, mas eu acho que a gente tem que pensar, né, formas de mobilização, né, para além desses instrumentos que são os instrumentos formais da Lei 11.445. Porque esses instrumentos ainda são poucos, né? Se a gente quer um controle efetivo da política pública de saneamento, se a gente quer colocar na cena pública o debate sobre as soluções sociotécnicas que vão ser implementadas e tal, então eu acho que a gente tem que pensar isso junto, né? Na academia, junto com os movimentos sociais, começar a ser mais criativo, né? Nessas alternativas de controle social, para além do que diz o nosso marco regulatório do setor do cinema. É isso. Eu queria só acrescentar duas palavras. Uma coisa que o Romário disse, que é relativamente à nossa equidade reguladora e à avaliação dos serviços. Nós temos também uma avaliação da qualidade da água e que nos chega à casa e todos os indicadores de qualidade da água, nós temos essa informação com a autoridade, nós devemos saber exatamente os uniformes, todos os indicadores que vocês podem imaginar são enviados para casa, são obrigados a isso, os nossos serviços. Queria também responder ao Otávio, se não estou em erro. A questão, até quando o desafio continua, até quando os segurança das comunidades vulneráveis, devido a alguém aqui consiga ter uma resposta para isso, obviamente, uma pergunta retórica, mas não deixa de ser uma pergunta pertinente. Depende também de que é que estamos a falar quando falamos de vulnerabilidade. Se estamos a falar neste tempo contexto de deixamos de falar que são vulneráveis quando têm um serviço, no caso mais específico, de acesso à água potável e acesso a saneamento, se atingirmos os 10 patamares, por exemplo, dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentáveis, toda a população mundial tiver acesso a esses serviços básicos, se isso forem comunidades que deixam de ser vulneráveis, se pensarmos só assim, talvez. Eu tenho alguma dificuldade. A vulnerabilidade para mim é a diversos níveis. E aqui queria deixar só uma pequena provocação para os investigadores do desafio, que é a questão da vulnerabilidade ambiental. Foi uma questão praticamente ignorada em muitos projetos. E pode parecer uma questão menor quando estamos a falar de populações que não têm pouco tempo ou têm para comer, meses ou têm para estudar. Mas a questão é que se temos um sistema perfeitamente delineado, perfeitamente desenhado, se
reciclada, é mais justo, tem água potável, tem saneamento, deixa de fazer edificação a céu aberto. Mas tem uma comunidade que está numa zona de seca, então não vale a pena. Todo aquele sistema, inevitavelmente, provavelmente funciona numa zona, não funciona na outra, isso tem que ser tido em conta. Se eu estou a falar de uma comunidade pequena que está numa zona de cheia, por exemplo, pode ser um sistema perfeito, mas no espaço de um dia, tudo vai para baixo porque o sistema desaparece, o grupo idóbio, podem ser diversas as razões. Portanto, há esta questão da vulnerabilidade ambiental, que é muito importante. Normalmente é encarada como menor de importância, mas não é. Pode condicionar a sustentabilidade muito rapidamente de todo um serviço. E juntamente, não tenho muita experiência, nem muita informação relativamente às questões de género e de identidade, porque tem que trabalhar uma questão cultural que se encontra no Brasil, em Portugal, não há. Mas de facto, quando estamos a pensar na definição de um sistema, há que ter em conta como é que é melhorar estas questões demográficas, como é que vamos encarar, como é que vamos chegar a eles, como é que vamos conseguir a participação deles. E isso, obviamente, tem que ser até enfrentados por uma ola de pequenas organizações que já têm um conhecimento, que têm um acesso aos comunidades. Muito obrigado. Vamos a fazer um breve paréntese. Thank you.